Um pouco da palavra. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa, e ela não caiu, porque tinha seus alicerces na rocha. Mas quem ouve estas minhas palavras e não as pratica é como um insensato que construiu sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa, e ela caiu, e foi grande a sua queda. Evangelho de Jesus Cristo, escrito por Mateus, capítulo 7, versículos 25 a 27. Graça e paz, meu querido ouvinte. Segurança em meio à tempestade é mais um pouco da palavra. Algumas tempestades são grandes e até assustadoras. Você já deve ter ouvido falar dos furacões Andrew e Katrina, que atingiram os Estados Unidos. Mas aqui, pertinho de nós, tragédias também aconteceram, como aqui ocorreu em Brumadinho, por exemplo. E agora, neste momento, pessoas estão ficando desabrigadas no estado da Bahia. A verdade é que tempestades podem causar grandes estragos e muitas vidas são perdidas. Mas também existem outros tipos de tempestades com as quais lidamos durante as nossas vidas, como o fim de um relacionamento, uma crise financeira, problemas de saúde ou conflitos no trabalho e no lar. Enfim, tempestades entrarão em nossas vidas e uma vez que aceitamos essa verdade básica, isso tornará a vida um pouco mais fácil. E para lidar com isso, existem dois tipos de pessoas neste mundo. Aquelas que estão passando por uma crise e conseguem administrar bem os acontecimentos por saberem que estão em segurança, uma vez que depositaram a sua fé em Cristo. E há aquelas que também vão passar por uma crise, porém se desesperam ao verem toda a destruição causada pelo vento da tempestade e a sua vida se desmorona. Estes não conseguem sentir a mesma segurança que aqueles. No Sermão da Montanha, Jesus falou de dois homens que construíram suas casas. Uma delas foi construída sobre um solo mole e o seu alicerce estava sobre a areia, enquanto a outra foi construída sobre uma boa base de pedra. Jesus disse sobre a casa com bons alicerces. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa, e ela não caiu, porque tinha seus alicerces na rocha. Mateus capítulo 7, versículo 25. Observe que Jesus disse, caiu a chuva. Ele não disse, se cair a chuva. A chuva virá, e ela virá aqui e acolá. A Bíblia diz que Deus faz raiar o sol sobre maus e bons e derrama chuva sobre justos e injustos. Mateus capítulo 5, versículo 45. A pergunta é, como você vai reagir a isso? Não controlamos nossas vidas por mais que tentemos, mas uma vez que a nossa segurança está em Cristo, podemos controlar o que vamos fazer e como vamos responder quando as tempestades vierem. Pense nisso. Eu quero orar com você. Pai Santo, quando depositamos a nossa fé no Senhor, quando colocamos a nossa vida ao seu dispor, quando entregamos de fato a chave da nossa casa nas suas mãos, ó Deus, podemos descansar no meio das tempestades. Que o Senhor possa colocar isso no coração dos nossos ouvintes, que eles também possam vir a ter e sentir essa segurança que é estar em seu Filho Jesus. Amém.